está a ver. Foi isso que eu te dei. Um portinho. Eu queria testar a rabeta de origem na chuva, mas já precisava ser hoje. Isso é muito funcionário. Meter aquela merda, um gajo para fazer o dia a dia com o teu tight e uma. É uma. Como é que eu ia dizer sem ser mal criado? É uma trita.